Jesus, meus amados irmãos, está começando mais um programa Avivados pela Palavra. Eu louvo a Deus pela vida dos irmãos que está aqui nos assistindo, nos acompanhando. O programa é esse que eu creio que vai ser bênção para a tua vida. É o último programa do ano, irmãos. O último programa do ano. Eu creio que muitas coisas Deus fará na sua vida ainda esse ano. Eu creio que pode ser ainda um ano que vai se encerrar com bênçãos para a tua vida, mas vai depender de atitudes. Um pensamento que eu gostaria de compartilhar com vocês, meus irmãos, é: vai começar um ano. Qual que é a sua expectativa para esse ano que se inicia de 2019? Ah, mas vai mudar, vai ser diferente, mas tem uma coisa para mim falar para você. Não estou aqui para te desanimar, não estou aqui para te desmotivar, pelo contrário, estou aqui para trazer um pensamento da parte de Deus para a sua vida. Não tem como o ano de 2019 ser diferente se nossas atitudes não forem atitudes diferentes. Não tem como a gente querer um 2019 de bênçãos se o caminho que a gente trilhou em 2018 será o mesmo caminho que trilharemos em 2019. Mas como assim? Os caminhos do Senhor? Não, esses caminhos devemos continuar, só que buscar sempre uma melhora. Eu mesmo, Leonardo Almeida, se fosse para mim definir esse ano, eu definiria como uma palavra só: gratidão. Qual é a palavra que você definiria esse ano que se encerrou de 2018? Gratidão? O ano da conquista? Foi um ano de perdas? Foi um ano de decepção? Eu creio que Deus tem coisa nova para você em 2019, mas você tem que mudar algumas atitudes da sua vida, assim como eu também tenho que mudar algumas atitudes da minha vida. Coisas que eu não gostei que aconteceu em 2018, eu tenho que angariar forças, eu tenho que adquirir experiências para que em 2019 seja um ano diferente. Um ano de vitória, um ano de conquista. Eu creio que você deve estar se perguntando: o que o Senhor reservará para mim nesse ano que está se iniciando, de 2019? Estamos hoje acabando essa programação, não teremos a programação do dia 31, estamos antecipando justamente por causa do período de festas. Eu creio que você teve um ano abençoado, e se não teve, esse ano de 2019, em nome de Jesus, as bênçãos do Senhor seguirão os que crê. E você tem crido? Em que você tem crido? Vivemos por fé e não de vista. Muitas vezes a situação da nossa vida, o que acontece na nossa vida, a gente pensa: não tem mais jeito, não dá, acabou, eu tenho que seguir uma vidinha medíocre. Não, não foi isso que Deus reservou para a sua vida. Deus reservou para a sua vida conquistas e vitórias. E lutas, lutas teremos, lutas. Todo crente tem luta, toda pessoa tem luta, mas a luta nada mais é do que uma escola. É prova, são provas que você tem que passar por essas provas para você ser aprovado. Irmãos, eu gostaria de trazer uma reflexão para você aqui. O que que você faz numa escola? Você tem aquele período de aula, você pesquisa coisas na escola até chegar aquele tempo da prova. A professora ou o professor distribui provas para você, distribui provas para todos os alunos. Mas uma pergunta que eu te faço: você pode pegar a prova do seu vizinho que está sentado do seu lado e solucioná-la? Responder essa prova? Creio eu que não, porque o professor está de olho. Da mesma forma, não podem te ajudar naquela prova, porque aquela prova é sua. É uma prova que você tem que passar para só então você ser aprovado. Então, meu irmão, uma coisa eu te pergunto: será que você está sozinho nessa prova? Numa sala de aula, se o professor, quem está ministrando aquela prova, sai da sala de aula, vira bagunça, mas não. O professor, ele se mantém até o final, até o último aluno entregar a prova. Sabe o que eu quero dizer para você que está nos assistindo aqui essa noite? Você não está passando essa prova sozinho. O professor de todas as provas, Deus, ele está te provando, mas ele te entrega essa prova, mas ele está com você
até o final dessa prova. E eu creio que no final dessa prova, a sua nota vai ser uma nota de aprovação. Ele vai te aprovar. Mas para isso devemos ser grato a Deus até pela prova que passamos. Porque estamos passando uma prova, mas para ser aprovado futuramente. Não tem como a gente chegar até um status, ou até um lugar alto, ou um lugar que você quer, um lugar de vitória, sem ter aprendido nada com a vida. Eu creio que uma pessoa muito rica não vai dar valor às poucas coisas porque foi criado no muito. Agora imagina uma pessoa que vai lutando, vai conquistando até chegar num patamar elevado. Ele vai dar valor às suas conquistas porque ele vai saber da onde ele saiu, da onde que ele foi tirado. E a mesma coisa eu falo para você, tá passando prova, foi um ano de prova, foi um ano de luta. Sabe o que eu tenho para falar para você? Essa prova você não passou sozinho, você não está passando sozinho. Deus, ele está na sua vida, ele está contemplando, está esperando você terminar essa prova para ele te aprovar e você ser vitorioso. Meus irmãos, eu gostaria aqui de cumprimentar com a paz do Senhor todos os irmãos que estão nos assistindo. Nossa irmã Patrícia está nos assistindo, a paz do Senhor, minha irmã. Nossa irmã Célia Regina, a nossa irmã Paz está dizendo, a paz do Senhor Jesus, meus amados, a paz do Senhor, minha irmã. Deus esteja contigo em todo o seu caminhar. Nosso irmão Ribamar Brioso está nos assistindo, a paz do Senhor, meu querido irmão. Nosso irmão Alexandre Nadeu, a paz do Senhor Vaza, a paz do Senhor, meu querido. Deus esteja na sua vida e que o ano de 2019 seja um ano de conquista. Nosso irmão Hamilton está assistindo também. Minha esposa, Michele Almeida, também está aqui ligada, assistindo e anotando os pedidos de oração. Irmãos, você que tem pedido de oração, tem uma intercessão, tem uma pessoa que você conhece, que está precisando de uma palavra, que está precisando, compartilha. E se você tem uma oração para fazer, um pedido de oração, pode fazer o seu pedido de oração aqui, que minha esposa está anotando todos os pedidos de oração. Estaremos intercedendo por você. Eu creio que grande será a bênção de Deus para a sua vida. Glória a Deus, aleluia. Irmãos, vai compartilhando. Como eu estou sozinho aqui hoje, não tem como eu compartilhar. É assim para muitas pessoas, como a gente tem o costume de fazer, mas vai compartilhando. Eu creio que Deus tem uma palavra para a minha vida, Deus tem uma palavra para a sua vida. Eu creio que nem eu falei, esse ano de 2018 para mim foi um ano de gratidão, aonde eu tenho que agradecer a Deus pelas provas que eu passei, pelas lutas que eu passei, pelas bênçãos que Ele me concedeu. Eu me considero uma pessoa abençoada por Deus. Eu creio que Deus também vai fazer de você uma pessoa abençoada, e se você é, será mais ainda, porque as bênçãos do Senhor seguirão a todo aquele que crê. E eu creio que grande vai ser a vitória de Deus na sua vida. Ó, nosso irmão Ribamar Brioso, ó, glória a Deus, que bênção. É bênção de Deus. Irmãos, eu gostaria que você vai compartilhando aqui para a gente fazer uma oração pela vida das pessoas que se encontram também desempregadas. Eu creio que 2019 Deus vai abrir portas. E se tiver que fechar algumas portas para te dar livramento, Ele vai fechar. Mas vamos orar para que Deus abra portas para você, para que você seja próspero nesse ano de 2019. Ah, mas o irmão está pregando prosperidade? Não, eu estou pregando, Estou profetizando que em nome de Jesus, seu ano de 2019 vai ser um ano de bênção. E você vai contar o testemunho e vai falar assim, ó. Assim como foi profetizado no programa, o meu ano de 2019 foi um ano de bênção, um ano de conquista. Mas para isso acontecer, depende da tua fé. Depende de você acreditar. De você, a palavra tem poder, e se você usar a palavra para você profetizar para a sua vida, para a sua vida mesmo. Às vezes você pensa, eu dependo de um profeta para falar para mim que eu vou ser abençoado. Não, se você profetizar sobre a sua vida, a palavra de Deus, você fala, Deus vai me abençoar esse ano, eu creio em nome de Jesus, e grande vai ser a bênção de Deus na sua vida. Irmãos, eu gostaria que você já vai abrir na sua Bíblia, no livro de João, do evangelista João, capítulo de número 8, versículo 6. Deus tem uma palavra
para a sua vida. Deus tem uma palavra para a sua vida. Eu estou aqui no papel de um mensageiro de Deus para transmitir algo que Deus colocou em meu coração para a sua vida. Louvado seja Deus. Estou compartilhando aqui, irmãos, em alguns grupos também. Eu creio que você vai compartilhando também para que Deus venha abençoar mais vidas através dessa programação. Louvado e engrandecido é o nome santo do Senhor. Irmãos, vamos fazer uma oração para que Deus abençoe, dê seguimento a essa programação. Eu não quero me estender, eu quero ser breve, eu só quero deixar algo da parte de Deus para a sua vida. Eu creio que grandes coisas Deus fará na sua vida, mas vamos começar com uma oração para que Deus venha nos dar a direção da palavra desta noite, em nome de Jesus. Oremos. Se você pode orar, ora comigo. Se você pode fechar os seus olhos, feche. Se você não pode, olhos abertos mesmo. Pensa no que Deus pode fazer pela tua vida. Jesus, ele deu a vida dele por você. Então, vamos orar com fé e confiando. Vamos fazer esse último programa, um programa de confiança, um programa de fé que você está esperando, porque você sabe em quem você tem crido. Então, ore com fé, determine com fé que grande vai ser a bênção de Deus para a sua vida. Oremos. Senhor meu Deus, glorioso e eterno Pai, estamos na tua presença, ó Pai, humildemente, para te pedir a direção, ó Pai, dessa programação, onde estaremos, ó Pai, transmitindo, ó Pai, uma palavra aos corações das pessoas que estão nos assistindo, Senhor. Eu não sei como que foi esse ano de 2018 na vida desses irmãos, na vida dessas irmãs, eu não sei o que se passou, mas Tu és um Deus que conhece todas as coisas, Tu és um Deus que conhece todas as dificuldades e necessidades dos Teus servos. Senhor, aquelas pessoas que estão encerrando esse ano, ó Pai, desempregado, vem abrir a porta do emprego. Senhor, pessoas que estão com seu casamento, ó Pai, a ponto de ser destruídos, venha, Senhor, trazer a restauração. Restaura, ó Pai, esses casamentos. Senhor, venha restaurar a saúde, ó Pai, dessa irmã, desse irmão que se encontra enfermo, até mesmo aqueles, ó Pai, que estão no hospital, aquelas pessoas que também já foram em hospitais, ó Pai, e não sabe o que tem, mas sente diversas dores. Ó Pai, eu creio que através do poder da oração, grandes bênçãos e milagres o Senhor fará na vida desse irmão, dessa irmã que está nos assistindo. Ó Pai, temos visto, ó Pai, no final desse ano, vidas sendo ceifadas, pessoas sendo, ó Pai, oprimida por um mundo, ó Pai, que só quer matar, roubar e destruir, mas eu creio que o Senhor vai trazer a vitória, venha trazer proteção, ó Pai, para essa pessoa que está, Senhor, se preparando para viajar, venha, Senhor, proteger, venha guardar, venha livrar de todo mal. Eu creio no Teu poder, eu creio na Tua misericórdia. Senhor, fala conosco através da Tua palavra, venha nos dar uma palavra, ó Pai, de alento para este coração, venha se a gente encontra as pessoas, ó Pai, que estão pensando até mesmo em tirar a sua vida, venha curar, ó Pai, da depressão, Senhor, da opressão, venha, Senhor, libertar essa vida que se encontra oprimida também. Eu creio, ó Pai, que grandes coisas o Senhor fará, mas venha abençoar, ó Pai, aumenta a fé dessa pessoa que está nos assistindo, venha trazer, ó Pai, um refrigério, um bálsamo a esse coração, desde agora para todo sempre, eu creio na vitória. Esteja conosco desde hoje para todo sempre, em nome de Jesus. Amém. Meus queridos irmãos, estamos assistindo também nossa irmã Carla de Jesus. A paz do Senhor, minha irmã. Grandes bênçãos Deus vai fazer através deste versículo aqui, ó, essa palavra que vai falar ao seu coração. João, capítulo de número 8, versículo de número 6. Vai procurando aí, vai procurando, João capítulo 8, versículo 6, que diz assim a palavra do Senhor. Eles usavam essa pergunta como uma armadilha para terem de que acusá-lo. Mas Jesus se inclinou e começou a escrever na terra com o dedo. Irmãos, já abre também no capítulo 9, só uma página você vira aí, capítulo de número 9, que diz assim a palavra do Senhor.
Quando Jesus ia passando, viu um homem cego de nascença. Os discípulos de Jesus perguntaram: Mestre, quem pecou? Este ou seus pais para que nascesse cego? Jesus respondeu: Nem ele, nem seus pais pecaram, mas isto aconteceu para que se manifestasse nele as obras de Deus. Devemos fazer as obras daquele que nos enviou enquanto é dia. A noite vem, quando ninguém pode trabalhar. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Tendo dito isto, cuspiu na terra, fez lodo com a saliva, aplicou-os aos olhos do cego e disse: Vai, lava-te no tanque de Siloé, que significa o enviado. O cego foi, lavou-se e voltou vendo. Então os vizinhos e os que dantes o tinham visto a mendigar perguntaram: Não é este o que estava sentado a pedir esmola? Irmãos, Deus tem uma palavra para o seu coração. Aqui a gente está vendo o tema dessa palavra, ó, a cura de um cego de nascença. Lemos um versículo anterior que fala sobre um episódio que Jesus, ele está escrevendo sobre a areia. Entregaram uma mulher para que seja apedrejada por causa que foi pega em ato de adultério. Mas não é sobre isso que eu quero falar. Jesus estava escrevendo sobre a areia. O que eu quero dizer? Eu vou contar aqui para você uma história que você conhece, de um homem, a cura de um cego de nascença. Aonde Jesus está, alguma coisa acontece. Aonde Jesus passa, alguma coisa logo acontece. Todavia, muitas pessoas duvidam que Jesus está passando por ali ou por lá. Ou Jesus está mesmo na tua casa? Muitas pessoas podem duvidar, mas uma coisa eu vou te contar: depois do seu milagre, pessoas ainda duvidarão, porque vão olhar para você e vão falar: Este? Mas não era aquele? Deus não se preocupa com o seu passado, porque Ele está escrevendo na areia uma história de vitória para a sua vida. Mas como assim uma história de vitória para a sua vida? A Bíblia nos relata: quando Jesus ia passando, viu um homem cego de nascença. Os discípulos de Jesus perguntaram: Mestre, quem pecou, este ou seus pais, para que nascesse cego? Irmãos, olha só. Quando tem uma pessoa passando por um momento difícil, ou por vários anos de dificuldade, pessoas tentam colocar tema. Ele está passando por isso. Ele está passando por essa aflição por causa disso. Ah, ele pecou. A família dele pecou. Mas Jesus, ele tem uma solução para todos os problemas. E quando Jesus cura, também Jesus ensina. Mas espera aí, como ensina? Porque os discípulos perguntaram: Senhor, quem pecou? Os discípulos tinham um ensinamento, mas Jesus estava trazendo um ensinamento diferente. Um ensinamento que esse sim mudaria a vida dos discípulos. E ele mostrou o que está acontecendo. Não é porque ele pecou, não é porque o pai dele pecou, não é porque a mãe dele pecou. O que aconteceu com ele, sabe o que é? É porque eu estaria passando hoje. Deus já tinha contemplado a situação dele. E esse momento Deus usou para que o nome dele fosse glorificado através da minha vida. Jesus explica para os discípulos, olha o que ele fala: nem ele nem seus pais pecaram, mas isto aconteceu para que se manifestasse nele as obras de Deus. Devemos fazer as obras daquele que me enviou enquanto é dia. A noite vem, quando ninguém pode trabalhar. Enquanto estou no mundo, eu sou a luz do mundo. Quando Jesus estava indo para Betânia para atender a solicitação das irmãs de Lázaro, quando Lázaro estava à beira da morte, elas mandaram um recado para Jesus. Jesus usou isso também, falando que ele é a luz do mundo enquanto é dia. Que a noite tropeça, Jesus traz essa reflexão para mostrar que independente da escuridão, independente da noite, independente da sombra, Jesus é a luz do mundo. E enquanto Jesus estiver no lugar,
Ele é a luz daquele lugar. Se Jesus está na tua casa, a tua casa está iluminada. Se Jesus está na tua vida está iluminada. Então devemos ser um reflexo da glória de Deus. Mas espera aí que você vai entender. Um homem que era cego de nascença. Se você pegar um cego que uma vez enxergou e numa determinada circunstância ele fica cego. Todavia, você já vai logo imaginar. Ele sabia como que era a cor verde, a cor preta, a cor azul, essa cor da minha camisa aqui, ele conseguiria enxergar. E ele ficou cego, mas ele tinha na mente dele a lembrança de que aquela cor ele conhecia. Agora, o sonho dele como seria? Ele poderia sonhar, identificar cores, porque uma vez ele já viu essa cor. Agora, uma pergunta que eu te faço. Um cego de nascença nunca enxergou, porque a palavra mesmo em si já está denotando, já está deixando bem explícito. Ele era um cego de nascença. Até então, nunca tinha acontecido um milagre tão grande de um cego de nascença voltar a ver. Ele estava limitado a ficar na porta do templo pedindo uma esmola, pedindo um dinheiro para poder comprar algo que pudesse comer ou para manter a sua sobrevivência. Ele estava acostumado com aquela situação, outrora sempre passando por essa situação. Pegava, creio eu que tinha ajuda de alguém para levá-lo até o templo. Podia ser até mesmo os pais que deixavam ele ali e saía, ou um amigo que deixava ele ali e saía. Mas uma coisa eu tenho para falar para você nessa noite: Jesus, ele não te deixa. Aonde você está, e se você acredita que ele também está, ele não te abandona, ele está ali com você. E se ele não está e você chamar ele para a tua vida agora, da onde ele estiver vindo, Jesus está passando e ele está dizendo: ô, eu quero passar na tua casa, ei, eu quero morar na tua vida. E Jesus, ele pega e vê aquele cego. Eu creio que muitas pessoas estavam ali, mas Jesus, ele contemplou o problema daquele cego. O que será que aquele cego pensou antes de chegar até ali? Qual que é a trajetória dele? Quando ele chegou até aquela situação, aquele momento onde ele estava ali à porta do templo, o homem cego de nascença, eu creio, uma conjectura minha, se é eu na situação dele, eu pensaria: lá vou eu mais uma vez pedir esmola. A minha situação não tem sido fácil. Se fosse eu no lugar dele, estaria pensando: lá vou eu de novo pedir esmola. Essa minha vida que está deteriorada desse jeito. Mas de qualquer forma, ele chegou até ali. Se foi ajudado, se foi com a muleta, mas ele chegou até ali. E eu estou falando para pessoas que eu não sei se foi rastejando, se foi com a ajuda de uma muleta, eu não sei como é que foi, mas chegou até hoje. Está assistindo esse programa hoje e às vezes pode pensar: não tem solução para a minha vida. Jesus está dizendo através dessa palavra: tem solução para a tua vida sim. Porque a última palavra vem dele. Pois bem, se fosse para mim dar um tema para esta palavra, eu daria o tema seguinte: Deus está escrevendo uma nova história na sua vida. Às vezes você pode se perguntar o que Jesus escrevia na terra, na areia, com seu dedo. O que Jesus escrevia? Será que Jesus estaria escrevendo a história desse cego? Uma nova história para esse cego? Ou será que Jesus estava escrevendo a história de Pedro? A história de Paulo? Jesus estava escrevendo a história de João? Ou será que Jesus estava escrevendo a sua história? Jesus estava escrevendo. Tentaram acusar uma mulher, mas Jesus estava escrevendo na areia. O que Jesus estava escrevendo na areia?
Eu quero profetizar para a sua vida que pode ser a sua história que Jesus estava escrevendo. Uma história nova que talvez você está na situação daquele cego, sem esperança. Chega e se assenta no lugar esperando receber aquilo que recebe todo dia. Mas Jesus estava passando. E quando Jesus está passando, aquilo que você está acostumado a receber todo dia é mudado. Jesus tem coisa nova para a tua vida. E algo que Jesus vai te dar é algo glorioso, assim como ele deu para esse cego. Jesus cuspiu no chão, fez barro, fez lodo e passou no olho dele. Naquela época, se uma pessoa cuspisse no chão, era uma afronta para um judeu. Era uma afronta para o judeu. Só que quando Jesus cospe no chão, Jesus está dizendo, ó, eita, ó, no princípio, Deus é o verbo, e eu também, eu era a palavra, estava com ele, o Espírito Santo estava com ele. Sabe o que a gente fez? Através da nossa palavra foi criado todas as coisas, e teve uma coisa que foi diferente, não foi através da palavra. Deus, ele pega o barro e vai moldando o barro e faz um homem, e ele sopra um fôlego de vida e dá vida para esse homem. Posteriormente, coloca o nome de Adão, o primeiro habitante da terra. Jesus, com Deus, com todo o seu amor, a Trindade divina estava lá na criação, e Jesus, ele olha aquela cena, Jesus vai fazendo com a sua mão, Deus, o Espírito Santo vai fazendo aquele boneco, e pega e dá um fôlego de vida para aquele boneco. Sabe o que ele está querendo dizer com isso? Assim como eu fiz na criação, eu vou fazer agora. Sabe o que ele fez? Ele cuspiu na terra. Terra, matéria, terrena, a saliva do mestre. Quem ele é? Quem ele era? A fonte de água viva. Então Jesus, ele coloca a coisa celeste como a coisa terrestre. Faz aquele lodo e passa nos olhos. Agora, uma pergunta que eu faço: será que esse cego, assim que Jesus passou o barro, já enxergou? Ou ele enxergou depois que lavou? Eu creio que o seu milagre está tão perto de chegar. Jesus já fez um milagre, só que você ainda está de olho fechado. Aquele cego, Jesus vai e passa aquele lodo. Lodo é feito de barro, barro é feito de terra. Então você, com uma terra nos olhos, você não vai abrir o olho, com medo de danificá-lo ainda mais. Então, quando Jesus passa o lodo, o barro, no olho do cego, cego de nascença, e fala, vai, lava-te no tanque de Siloé. Aquele homem vai crendo que o milagre dele já chegou, só que ele não está contemplando, porque tinha algo ainda que fazia ele ficar de olho fechado. Mas assim que ele lavou no tanque de Siloé, a Bíblia nos diz que ele voltou vendo. Olha aqui. Tendo dito isso, cuspiu na terra, fez lodo com a saliva, aplicou aos olhos do cego e disse, vai, lava-te no tanque de Siloé, que significa o enviado. O cego foi, lavou e voltou vendo. Teve três coisas que aconteceu aí. Ele foi, ele lavou e ele voltou vendo. A situação dele era uma, e ele voltou com outra situação. Só que no meio dessas duas situações, dessa ida e dessa volta, teve uma ação. Qual ação foi essa? De lavar no tanque de Siloé. Sabe o que eu entendo com isso? O seu 2018 está acabando, está passando. Você está indo para 2019. E como que vai ser esse 2019? Vai ser influenciado através de uma atitude que você fizer de acordo com o que o mestre mandar. Lava-te no tanque de Siloé. Ele lava e volta vendo. E quando ele volta vendo, então os vizinhos e os que dantes o tinham visto a mendigar perguntavam, não é este o que estava sentado pedindo esmolas? Não tinha nome, é aquele mendigo que pedia esmola, o ceguinho,
era chamado de vários nomes, mas agora eles vão ter que chamar ele pelo nome, porque o milagre aconteceu na vida dele. O milagre aconteceu na vida dele, e Jesus antes disso estava escrevendo na areia, no capítulo 8, olha aqui, versículo de número 6. Mas Jesus se inclinou e começou a escrever na terra com o dedo. O que Jesus podia estar escrevendo? Aqui, ó, Ribamar Brioso. A sua vitória está chegando em 2018, ele podia estar escrevendo Carla de Jesus, a sua vitória está chegando em 2019, Márcia Dias, a sua vitória está chegando em 2019, Michele Almeida, a sua vitória está chegando em 2019, Ana Lúcia, a sua vitória está chegando, Márcia Dias, ou seja, Jesus, ele estava escrevendo na areia e hoje ele está escrevendo uma nova história para a sua vida. Basta você crer. Basta você crer. Se creres, verás a glória de Deus. Se creres, a Bíblia também nos diz em João capítulo 3, versículo 16. É o versículo que é o texto áureo da Bíblia, que se você for entender, você vai entender que amor é esse. Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Esse tal é algo que abrange o máximo, ou seja, coisa que não tem como se expressar. Porque Deus amou o mundo de tal maneira, que deu seu Filho unigênito para que todo, não é só para um, não é só para o seu vizinho. Teve pessoas que falou: você não vai ter vitória, você não vai ter, vai dar em nada. Mas olha para quem Jesus veio: para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Deus está escrevendo uma nova história para a sua vida, e essa nova história, sabe o que que é? Deixa de ser refém do seu medo. Deixa de ser refém dos seus limites. Você acha, eu só posso ir até ali, mas Jesus, ele está te dizendo, você pode todas as coisas porque ele te fortalece. Passou luta, ele te fortaleceu. Passou prova, ele te fortaleceu. Mas na vitória você vai ter vitória para contar e vai dizer: eu fui fortalecido na aflição e hoje eu dou valor naquele que me fortaleceu, naquele que me amou, naquele que me separou. E está dizendo: eu sou mais que vencedor. Você é mais que vencedor. Deus, ele escreveu uma nova história quando ele enviou o filho dele, Jesus, para morrer numa morte de cruz, para que você tivesse vida, e vida com abundância. A partir daí, ele já escreveu uma nova história. E Jesus, quando ele estava lá, escrevendo na areia, o que que ele estava escrevendo na areia? E o que que Jesus está escrevendo hoje? Qual que é a história que Jesus está escrevendo hoje? Vai depender da sua fé. Creia que Jesus está escrevendo uma nova história na sua vida, mas você tem que crer. Muitas vezes a vitória já estava chegando, só que você duvidou. Muitas vezes a vitória já estava perto de você, já estava próximo de receber, mas você duvidou. Eu quero que você aqui conte, mesmo que não tenha sido através do programa, mas conta aqui a vitória que você recebeu. Qual foi o seu desafio que você teve nesse 2018, que você pretende vencer esse desafio? Será que é um medo? Será que é um passado que você teve uma frustração e você pretende vencer essa frustração? Só que você tem que olhar para frente. Muitas pessoas podem te julgar pelo que você fez, mas quando alguém te julgar e falar assim: você fez isso, você fez aquilo, ou você fala: meu amigo, minha amiga, eu não vivo mais nesse passado, Jesus me deu uma nova vida, e você não pode me julgar pelo meu ontem, porque você não sabe o que eu falei com Jesus hoje. E Jesus, ele está escrevendo uma nova história. Só que, infelizmente, quando Jesus está escrevendo uma história, a gente tem a mania de pegar, apagar e querer fazer do nosso jeito. Jesus está escrevendo uma história certa para você e você está tentando fazer do seu jeito. Apaga o que Jesus está escrevendo e faz do seu jeito. Aí depois chega numa vida de frustração, depressão, e você pensa: peraí,
Meu Deus, olha o que aconteceu comigo, mas as atitudes que você tomou fez com que você chegasse até aí. Mas ó, não desanima não, porque Jesus está escrevendo uma nova história para a sua vida. Mas tira a sua mão e deixa Deus colocar a mão dele. Seja um vaso na mão do oleiro. Seja um barro, aquele barro na mão do oleiro. Sabe o que o oleiro faz? O oleiro vai moldando aquele barro. Só que ele tem que colocar o barro no centro. Se o oleiro colocar o barro na ponta da roda que fica girando, fica penso e não dá, não vai sair um vaso ali. Então Jesus, ele quer que você fica no centro, na roda do oleiro. E o oleiro vai girando e vai dando forma pro vaso. Só que barro pode escolher que vaso quer ser. Muitas vezes queremos escolher que vaso queremos ser. Só que quem determina que vaso seremos é o oleiro e não o barro. Deixa Deus moldar a sua vida. Deixa Jesus mexer nesse barro. Deixa Jesus escrever uma nova história. Ele que vai pegar e colocar os detalhes nesse vaso. Se vai ser um vaso para guardar um tesouro. Se vai ser um vaso para colocar uma planta com raiz. Ele vai determinar. Muitas vezes o oleiro está trabalhando aquele vaso e tem uma pedra. Ele tem que fazer o que? Ele para o trabalho dele. Vai lá e tira aquela pedra. Só que tem uma coisa aí. Quando ele para, não vira vaso. Tá perdendo tempo de virar vaso. Então tira essa pedra da amargura, essa pedrinha do rancor que está no seu coração. Vai tirando tudo que desagrada a Deus. Aí você deixa o oleiro trabalhar. E o oleiro vai trabalhando e vai desenhando nesse vaso. Vai escrevendo uma história. E quando estiver pronto, ele passa a corda embaixo do vaso e coloca e fala: esse é o vaso que eu fiz. Aí você vai ser o vaso de honra. Vai para o forno, vai para a prova. O forno é a prova para saber se aquele vaso está como um vaso de qualidade. E quando você passa pela prova, muitas vezes pensa em desanimar. Mas quando você sair dessa prova, você vai ver que valeu a pena. Você vai dizer que valeu a pena. Grandes coisas Deus fez na sua vida. A prova faz parte de quem quer ser vencedor. Um lutador, para ele ser vencedor, ele precisa de um oponente. E a vida nos proporciona, Deus vai nos colocando obstáculos para a gente superar. E só então lá na frente você ser aprovado. E quando você for aprovado, você vai poder ensinar pessoas. Eu passei por situações na minha vida, irmãos. Um dia eu vou contar o meu testemunho aqui, que muitas pessoas não gostariam de ter passado. Mas eu passei e para a glória de Deus estou aqui fazendo a obra do Senhor. Foi penoso, foi difícil, mas eu estou aqui de pé fazendo a obra de Deus. Passaram rasteira, mas eu estou aqui de pé fazendo a obra de Deus. Empurraram, tentaram derrubar, mas eu estou aqui de pé fazendo a obra de Deus. Não interessa se o vento vem, se alguém tenta te derrubar, mas o importante é que você está aí de pé fazendo a vontade de Deus. E eu creio que Deus vai abençoar a sua vida. Nossa irmã Márcia Dias está nos assistindo aqui. Bênção de Deus. Irmão André Atalaia também está nos assistindo. Deus seja louvado. Nosso pastor Cristiano Mateus também está aqui nos assistindo. Irmãos, vai compartilhando. Vai compartilhando. Deus, ele quer escrever uma nova história na sua vida, mas depende da sua atitude. Ah, meu 2019 vai ser diferente. Não adianta você vestir roupa branca para dizer que você vai ter sorte. Ou roupa verde para dizer que você vai ter sorte. Não adianta você vestir uma roupa amarela. Eu vou passar o ano novo de amarelo porque eu vou ter muito dinheiro. Não vai adiantar se você não mudar suas atitudes. Se você continuar com a atitude de 2018, seu 2019 vai ser igual ao 2018. Se você adorou pouco a Deus, o seu 2019 vai ser igual ou pior do que o seu 2018. Então Deus está escrevendo uma nova história para a sua vida. E ele vai mandar você ir até o tanque de Siloé. Mas tem gente que não. Pera aí. Não vai fazer lodo e cuspir nos meus olhos, não. Você tem o poder. Por que não coloca a mão e fala: já está vendo?
Só que não, tem um processo. Muitas coisas vai depender de você. Deus vai colocar missões na sua vida para você cumprir essas metas, essas missões, para você chegar no resultado que Ele deseja que você chegue. Ah, mas a promessa que Deus prometeu não se cumpriu ainda. Será que não é porque você não está preparado para cumprir o propósito? Promessa é bom, mas toda promessa que Deus faz na sua vida tem um propósito que Ele tem. Será que você está disposto a receber promessas, mas não cumprir propósitos? Vamos mudar! Vamos mudar! 2019 vai ser diferente. Não é uma roupa que vai fazer ser diferente. Não é uma lentilha que você vai comer que vai fazer ser diferente. Não é uma comida ou um jeito. Não! É mudança de vida. Se você entregou os seus caminhos ao Senhor, tem algumas atitudes. Tem algumas atitudes. Se afasta do que desagrada a Ele. Anda em retidão. Faça a vontade dEle que você vai ver a diferença. Pega o professor, te dá a prova, você, ah, não vou responder nada não. Entrega em branco, você vai ser reprovado. Precisa de uma ação, precisa de uma atitude. Você recebe essa prova, cumpriu. Quanto mais rápido você fazer, se você estudou a situação, estudou o campo de batalha, você está apto para fazer essa prova e sair dela até mais rápido do que você entrou. E Deus está te dizendo aqui nessa noite, Ele vai mudar o seu 2019, mas primeiro você tem que mudar algumas atitudes. Deus vai mudar a sua história. Ele está escrevendo uma nova história. Mas você não pode passar o pé e apagar. Você não pode colocar a sua mão e apagar. Deixa Ele trabalhar. Seja que nem a águia. A águia, quando ela está buscando o seu alimento, ela não busca parada, ela voando, ela vai analisando o seu campo. Ela analisa os perigos da sua descida. Ela analisa os ventos. Mas ela não faz isso parada, ela faz voando. Deus tem vitória para a tua vida, mas não fica parado. Mexa-se, mova-se, faça a diferença. Eu podia estar fazendo o que agora? Estar com a minha família. Mas não, estou investindo na sua vida. Eu estou investindo na sua história. Eu estou transmitindo o que Deus está transmitindo para a tua vida. Para ter mudança na tua vida. Para amanhã ser você fazendo a vontade de Deus. Para amanhã você pregar a palavra de Deus. Não se limita a púlpitos. Não se limita a dentro só da sua casa. Primeiro, tem que ser dentro da sua casa. Mas pregue na igreja. Pregue na sua casa. Pregue na escola. Não seja um crente chato, intransigente. Mas se te dão uma oportunidade de falar de Jesus, fala de Jesus, mostra a alegria que você está sentindo, a modificação que Ele fez na sua vida. Seja a luz que o mundo precisa. Faça a diferença. E eu creio que Deus vai fazer a diferença na sua vida. Irmãos, está acabando aqui o programa. Deus continue te usando tremendamente para falar com nós. Graças a Deus. Eu preciso me levantar. Não tenho mais força, está dizendo a nossa irmã Márcia Dias. Irmã, é normal. É normal a gente se sentir fraco. É normal a gente se sentir de cabeça baixa. É normal acontecer certas coisas que deixam a gente meio desmotivado. Eu creio que todo mundo que está assistindo aqui já chegou um momento que você pensou até eu não vou para a igreja hoje não, que eu não estou afim. Eu creio que você já às vezes pensou em ficar quieto sozinho no seu canto. Você não quer falar com ninguém. Às vezes você, eu não sei se é o seu caso, mas às vezes tem pessoas felizes, você se incomoda com a felicidade delas, não porque você quer ver elas mal, é porque você não vê isso na sua vida. Aconteceu comigo, irmãos. Sabe isso de você pensar vendo pessoas tentando tirar a sua própria vida? Já aconteceu comigo. Achar que situações são mais fortes do que a minha força. Muitas vezes a gente se reconhece que nem você está aqui dizendo, ó, eu preciso me levantar, não tenho mais força. Quando você identifica que você precisa de uma força, que essa força não está em você, é aí que Deus opera. Deus fala, ó, ela está me chamando,
Ela reconheceu que com a mão dela ela não consegue, ela reconheceu que com as forças dela ela não consegue. Aí Deus entra e muda uma história. E Deus vai mudar a sua história, depende da sua atitude. É para você mesmo, irmã Márcia. Deus vai mudar a sua história, só que precisa você se levantar. Uma das únicas pessoas, foram poucas, que Jesus não precisou falar, levanta e anda. A mulher do fluxo de sangue, devido ao esforço dela e a determinação de chegar até o mestre e tocar na orla dos vestidos dele, Jesus, ele viu que ela, ele não precisava de falar para ela, levanta-se, porque viu que ela tinha uma força que não era dela. É algo que ela tirou de onde não tinha. Deus está falando para você aqui, pega essa força. Você não tem força? Você tenta se levantar com as forças que você tem e fala, esse meu 2019 vai ser diferente. Eu não aceito estar como eu estava. Tudo que tentou te afligir, não vai te afligir mais em 2019. Vai depender da sua atitude, do seu levantar. Deus está falando para você, levanta-te. Põe-te em pé e eu falarei contigo. Ele vai fazer uma grande obra na tua vida, mas depende da sua atitude. Mas não pense que se sentir fraco, um pastor não se sente fraco. Se sente fraco, o pastor se sente fraco. Um evangelista se sente sem forças. Se vê sem forças também. Teólogos, pessoas. Você pode ver, tem pastores que estão pensando em tirar a vida. Alguns tiraram. Por quê, irmãos? Nós somos carne e osso, mas devemos dar lugar para o Espírito Santo de Deus, Ele que vai trabalhar na nossa vida. E eu creio que amanhã, quando você estiver firme e forte, através dessa palavra você vai se levantar, você vai voltar a enxergar, ou você vai pegar uma vista, uma visão que você nunca teve. Uma vista de águia, e você vai ver a vida de um jeito diferente. Você vai poder, através da sua situação que você está passando hoje, ensinar pessoas, mostrar através do seu testemunho, pessoas vão receber vitória, e grande vai ser o agir de Deus na vida de pessoas através da sua vida também. Tá bom, minha irmã? Deus está te usando, glória a Deus. Obrigado, irmão. Deus te abençoe, Deus está usando pessoas aqui também, às vezes até para dá um conselho para pessoas que estão aqui. Peça a sua oração, escreva que a sua oração, que estaremos intercedendo por você, estaremos orando por você e Deus vai fazer a obra. Irmãos, estamos chegando ao final do programa. Eu creio que Deus falou com pessoas aqui nessa noite. Muda a sua atitude, senão seu 2019 vai ser igual. Muda a sua atitude, que o seu 2019 vai ser bem melhor do que o seu 2018. E acima de tudo, coloque Jesus no seu coração. Deixa Jesus entrar na sua casa. Ele está à porta, está batendo. E muitas vezes a gente não está escutando porque tem alguma coisa nos distraindo. Então tira tudo que te distrai. Seja sensível, escutar Jesus bater na porta do teu coração, abre para Ele e grande vai ser a vitória que Deus vai te dar. Amém, meus irmãos? Vamos orar agora. Eu creio que Deus falou com você, estaremos orando e nos despedindo de você logo mais, lembrando que os pedidos de oração estão sendo anotados pela minha esposa e estaremos intercedendo por vocês nas madrugadas, nos cultos onde estaremos. E eu creio que grande vai ser a obra de Deus na sua vida. Pessoas já contaram milagre, porta de emprego que abriu, Deus abriu a porta do emprego, Deus curou, Deus libertou, Deus resgatou, e eu creio que Deus muitas coisas vai fazer ainda, e você ainda vai contar o testemunho aqui. Amém, meus irmãos? Vamos orar? Senhor meu Deus, glorioso eterno Pai, estamos na tua presença para te agradecer por esta programação. Senhor, vem abençoar as pessoas que assistiram, Senhor, essa programação, que foram, Senhor, impactadas através da tua palavra, que precisava de uma resposta. E eu creio que o Senhor respondeu, Senhor, da forma que o Senhor quis. Senhor, venha visitar este lar que está passando necessidades, ó Pai. Venha abençoar para que essa ceia, Senhor, de final de ano, de virada de ano, seja abençoada e próspera. Senhor, venha abençoar
abençoar, Senhor, esses casamentos que estão, Senhor, sem forças. Venha, Senhor, restaurar. Venha abençoar, venha trazer vigor a esse casamento. Venha tirar esse filho, essa filha do mundo das drogas, da prostituição. Senhor, venha tirar as intrigas, as brigas do lar desse irmão e dessa irmã. Senhor, venha curar essa irmã e esse irmão dessa dor, dessa doença, dessa enfermidade, que até mesmo os médicos não sabem o que é, ou muitas vezes desenganaram. Eu creio, Senhor, na vitória. Estamos aqui, Senhor, porque cremos no Deus que servimos. Venha ser de encontro a irmã Márcia, Michele, Ribamar, todos os irmãos que estão nos assistindo aqui, todos que pediram a sua oração. Eu creio na vitória. Senhor, venha abençoar para que esse ano de 2019 estejamos, ó Pai, diante das tuas bênçãos e que possamos contar bênçãos, vitórias e conquista para a honra e glória do seu nome. Irmão, desde já eu agradeço a todos que nos assistiram. Estamos aqui nos despedindo, lembrando que sem ser nessa semana, na semana que vem, estaremos de novo, se eu não me engano, dia 6 de janeiro, com a programação. Estaremos aqui transmitindo a programação, estaremos com um tema forte aqui. E você também que queira participar, queira trazer o seu comentário, dar a sua opinião, fica à vontade, estamos aqui para melhorar, trazer um conteúdo de qualidade, trazer acima de tudo a palavra de Deus e que tenha modificação na minha e na sua vida, desde agora para todo sempre. Irmão, fico por aqui, quem vos falou foi seu irmão em Cristo, Leonardo Almeida. Estamos aqui toda segunda-feira às 8h30 da noite. Hoje foi uma exceção, quinta-feira, mas toda segunda-feira, 8h30. É só você acessar aqui no Facebook TV ProMusic. Estaremos ao vivo aqui intercedendo pela sua vida. Ficamos por aqui. A paz do Senhor Jesus, meus irmãos.